Vai, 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 vai
Atenção!
aberto, vamos ver. Vamos ver, vamos ver. Vitor! Júlio, Júlio! Júlio! Vitor! Morim Patel. Sim. Morim Patel. Ok. Lá no centro, no trato esquerdo, lá no centro. Ok? Depois de dividir. Só para refrescar. Tá bem. Nuno! Não, chave para deixar aí, chave de cima. Fala, meu pai. Pai do senhor. Boa! Thank you.
Não. Yeah.
Thank you.
não. Ô, Wilson, vira aí, Wilson. Outro mais forte dela. Acho que você leva pra dar uma. Não. Que esse quase caminho, senhor. O braço esquerdo. É, não, outro piso. Já, Wilson. Também. Mas não gosta mais. Esse polícia não pode ficar aí esta altura. Não quero que o Wilson fique aqui. Não vai mais. Eu não quero nenhum com esse ganho. Eu vou ficar com esse tamanho desse. Eu queria tomar.
Eu mandei não, sai se morrendo, não consigo fazer fotos quando oi, você está perto de mim. Consegue se levantar e tirar foto e fazer foto? Não, porque não quer jogar mais. Vou fazer aqui uma coisa e outra. Fotos também não põe nem para fazer sentado. Fotógrafo não tira fotos sentado. Para não dizer que dois são os dois, eu tenho que ganhar quatro. Olha, eu vou fazer as fotos. Eu quero ficar aqui. Assim. Eu já tenho o cara. Olha,
Não, dentro de campo não. Não, dentro de campo não. Mas eles têm para aí dentro. Vem, Jaume. Vai, campeão! Bora, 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 equipe! Tira a bola, Sasha! Pode tirar a bola! Tem massagem, tem que fazer. Tem massagem, é assim. Thank you.
Ei, venho!
volta da lateral direito. Veja! Chama o gol, só se fosse.